Olá, internautas do site florestanoticias.com e ouvintes da Rádio 104 FM. Neste momento, vou conversar com o Tenente Coronel Sitiá, ele que é comandante do 4º Batalhão da Polícia Militar, e vai falar conosco o que muda após a troca de comando aqui em Alta Floresta. Coronel, muito obrigado desde já pela entrevista. Agradeço a receptividade aqui do município de Alta Floresta. Dentro da Polícia Militar, essa é uma prática comum, né? Uns oficiais chegam, outros saem. E eu vim para a passagem de comando, representando o Coronel Lara, chefe do CRP-3 de Vilhena. E eu vim para desejar ao Tenente Elias que ele consiga executar todo o trabalho que ele fez aqui em Alta Floresta no 2º Batalhão de Paraná. E também recepcionar o novo comandante, que é um policial militar experiente, um tenente já experiente, que inclusive comandava o Grupo de Operações Especiais de Vilhena, né, e desejar para ele que também tenha sucesso junto à comunidade, né, que ele busque novas alternativas para que diminua o índice de criminalidade na região. Nós sabemos que hoje nós temos um efetivo que não é compatível com o tamanho das dimensões aqui da região, que são bastante grandes, mas eu tenho absoluta certeza que ele enviará todos os esforços para que ele busque alternativas para a diminuição da comunidade. E aí eu peço a todos os munícipes, bem como os poderes aqui constituídos, que ajudem esse novo comandante a conseguir seus objetivos. Coronel, o que muda, agora não falando o que muda, mas quais são os investimentos para a nossa região dentro da Polícia Militar neste ano de 2016? Então, nós estamos esperando, na verdade, hoje nós não temos mais problemas, graças à questão de viaturas, combustíveis, hoje nós estamos tranquilos, sem problema. O que mais nós estamos com deficiência, na verdade, é com relação ao efetivo. Nosso efetivo envelheceu, né? Muitos foram para a reserva remunerada e as nossas cidades cresceram. Então, na verdade, nós estamos com um curso hoje de 480 policiais militares sendo formados em Porto Velho e ainda nós não recebemos ainda informação de qual designação esses policiais terão. Espero que dentro do planejamento venham policiais para a área do 4º Batalhão. Eu não sei se viriam para a Alta Floresta ainda, porque nós não temos essa informação. Mas é o que temos no momento para dizer aos policiais militares, que nós temos 480 e que, na verdade, ainda nós não temos ainda essa informação. Mas, como eu já conversei com o novo comandante, ele vai ter que buscar alternativas, parcerias, alternativas, como nós estamos buscando no município de Cacoa hoje, com projetos simples, mas projetos que são exequíveis. Exemplo: nós criamos o grupo de WhatsApp hoje que envolve o comércio do município de Cacoal, os empresários do município de Cacoal, com a Polícia Militar. Ou seja, o que eu ganho com isso? Embora o meu efetivo seja reduzido, há 10 anos atrás eu tinha 25 bairros em Cacoal, hoje eu tenho mais de 40, com o advento do grupo de WhatsApp, eu amplio meu campo de visão da comunidade. A comunidade vai me dizer onde é que está havendo problema e eu vou conseguir colocar uma viatura lá, um policiamento ou um policial do núcleo de inteligência para fazer uma investigação juntamente com nossa parceira, que é a Polícia Civil. Então nós temos que buscar alternativas para essa falta de policiamento, que às vezes falta do homem em si, né? Equipamento nós temos, mas nós temos com a diminuição de efetivo, que é geral na Polícia Militar hoje. Hoje é de conhecimento de todos que nós, há 20 anos atrás, 25 anos atrás, nós tínhamos um efetivo maior que nós temos hoje. Então isso, nós estamos buscando alternativa com projetos simples, mas que sejam exequíveis. Estendendo também o grupo de WhatsApp. Por que o WhatsApp? Porque todo mundo está ligado às redes sociais e todo é custo zero. Os policiais usam esse mecanismo. Nós buscamos também a parceria com as escolas municipais e estaduais, porque nós temos problemas hoje em escolas com droga, tráfico, etc., menores, enfim, uma série de fatores. Abrindo esses grupos de WhatsApp, nós vamos ter um campo de visão maior e dar aquele remedinho naquela escola que está precisando. Então nós temos que buscar alternativa. Nós somos administradores e temos que buscar alternativa para poder dar uma resposta à comunidade. Tenente Coronel Sitiá, quero agradecer pelas informações. Deixo o espaço para as conclusões. Então, eu fico muito feliz de vir a uma cidade que eu gosto muito aqui, de Alta Floresta. E às vezes
pela dificuldade, nós viemos, acabamos vindo pouco aqui, pela dificuldade de problemas que às vezes nós temos. A nossa área de responsabilidade, o 4º Batalhão, ele envolve 17 localidades, 15 municípios e 2 distritos. Então nós temos diversos problemas e muitas vezes nos fazem acabar ficando lá em Cacoal. Mas eu gostaria de certa forma, agradecer à comunidade pelo apoio prestado sempre à Polícia Militar num contexto geral. E dizer que o novo comandante ele vem com gás também para trabalhar. Tragam os problemas, cobrem do novo comandante os problemas para que ele possa trabalhar conhecendo mais profundamente o município de Alta Floresta. Muito bem, falou conosco aí o Tenente Coronel Sitiá, ele que é comandante do 4º Batalhão da Polícia Militar, está ali no município de Cacoal e participando hoje dessa cerimônia de troca de comando da Polícia Militar aqui em Alta Floresta. Com imagens de Rudinei Balcheiro, Leandro Pereira para o Floresta Notícias e Rádio 104 FM.